E aí galerinha, mais um lançamento aí da Coisa Arada Decor. Lareira de 1 metro, olha que produto fantástico, produto sensacional, moldura romana nas colunas, olha que lindo que ficou, muito legal, produto muito fácil para montar, ela é desmontável, a gente vai virar para você ali, você vai ver do lado traseiro, acompanha 4 parafusos borboleta, é muito prático. Você que é decorador, você que faz cenário de fotografia, olha que legal. Apenas 4 parafusos você monta essa lindeza de lareira aí para o seu estúdio, para sua decoração, para casa, o pessoal que gosta de fazer aquela linda árvore de Natal, aquela linda decoração de Natal. Essa lareira tem tudo a ver com você. Olha que bacana, lareira desmontável, muito legal, de 1 metro, produto bem acabado, olha só. Aplique em arabesco, tá? Um arabesco de 6 milímetros. Moldura aqui, olha só que bacana. Toda moldurada na tupia, um produto bem acabadinho. Isso você só encontra aqui na Coisa Arada Decor. Beleza, galerinha?